Vigilante fica ferido após tentativa de assalto a carro forte. Vigilante fica ferido após tentativa de assalto a carro forte. Quadrilha tentou abordar carro forte no quilômetro 120 da AM-010 e trocou tiros com vigilantes. Após o confronto, eles acabaram desistindo do assalto e fugiram. Olha só, vou só fazer um adendo aqui. Vocês lembram que algumas lives atrás aqui eu falei que os bandidos estão migrando, porque as empresas de segurança agora estão com um equipamento novo, que é o cofre, que eles chamam de caixa de Pandora. O que, que é isso? É uma caixa que ela é praticamente indestrutível. Então eles chegam lá com suas bombas lá, tentam explodir, né, que é o jeito que eles fazem, eles rendem os vigilantes, depois tentam explodir o cofre lá para retirar o dinheiro. Só que com essa caixa de Pandora aí, está cada vez mais difícil para eles. Então vai ser comum você ver notícias iguais a essas aqui, ó, que eles vão lá, tentam roubar, mas desistem, né? Então vamos lá, eles acabam tendo que migrar para outro lugar, né? Tentar roubar outras coisas. Um vigilante ficou ferido após ser baleado em uma tentativa de assalto a um carro forte no quilômetro 120 da AM na sexta-feira, dia 20. De acordo com policiais da 3ª Companhia Independente da Polícia Militar, que atende a região do Rio Preto da Eva, quatro homens ainda não identificados dentro de um veículo tentaram realizar o assalto. Eles trocaram tiros com os vigilantes do carro forte. A quadrilha chegou a jogar artefatos explosivos no veículo. Segundo a polícia, após o confronto, eles acabaram desistindo do assalto e fugiram. Os policiais que atenderam a ocorrência chegaram a anunciar a acionar guarnições de Manaus para ajudar a encontrar os suspeitos, mas até o momento eles não foram identificados. O vigilante ferido foi encaminhado ao Hospital Municipal de Rio Preto da Eva e não corre risco de morrer. Bem aqui, né, lembrando que todas as notícias aqui, eu deixo o link na descrição para você poder acompanhar na íntegra, né? E aqui tem um vídeo, se você quiser ver o vídeo aqui da matéria, você também pode entrar lá. Mas para essa matéria aqui, nós temos os comentários do nosso amigo comentarista aqui do Segurança Privada Notícias, Ulisses Costa, do canal Ulisses Costa Segurança, e ele vai fazer os comentários dele agora sobre essa situação que ocorreu aqui em Manaus. E você também pode se inscrever no canal. Peço a você que depois você entre no link, está na descrição aqui, que tem um canal do Ulisses Costa. Se inscreva lá, é um bom canal, ele é um parceiro nosso, está sempre nos ajudando aqui a fazer o Segurança Privada Notícias. Então vamos lá, com você, Ulisses. Olá, senhoras e senhores, bom dia, boa tarde, boa noite, depende da hora que você está vendo essa live. Muito obrigado, Edirlan Soares, por mais uma oportunidade de estar aqui com vocês no SPN, Segurança Privada Notícias, que é o noticiário de segurança privada do maior canal de segurança privada do mundo, Vigilante QAP. Então é uma honra estar aqui. Bom, notícia de confronto sempre é delicada, mas essa notícia, eu como instrutor e como profissional de segurança privada, me deixa feliz e preocupado. Preocupado pelo vigilante que foi baleado, né, que sofreu aí, infelizmente tomou um tiro, mas a que tudo indica, não faleceu, então deve passar bem, se Deus quiser. Porém, me deixa feliz em saber que foi uma reação bem-sucedida de uma equipe de segurança privada. Cabe ressaltar a importância de quando a gente é sempre chato falar que o vigilante tem que estudar, o vigilante tem que treinar, a formação, a reciclagem, a extensão tem que ser levada mais a sério pelos empresários, donos de escola. Eu já tive um dono de escola falando que 50 horas para uma reciclagem de carro forte era muito, né? E aí a gente vê situações que o carro forte passa de confronto aí, quase que semanalmente tem uma ou duas, às vezes até três ocorrências por semana com carro forte. Eu não tenho essas estatísticas, teríamos que levantar, mas sempre nós temos ocorrências de confronto com agentes de carro forte aí espalhados pelo Brasil. Outra coisa, vale ressaltar, vigilante, foque, busque o seu treinamento, porque você não sabe a qualquer momento você pode estar em confronto, né? Acabou aquela era do discurso que você ouvia muitos profissionais de segurança, infelizmente, falar isso, e até instrutores, o vigilante só está ali porque o seguro exige. Meu amigo, não importa se o seguro exige ou não, se tem seguro ou não, quando forem tentar tomar aquele valor, aquele bem, aquele patrimônio, aquela vida, você é o obstáculo, então a sua vida está em risco,
A sua vida é a sua prioridade. Então você tem que estar bem treinado, tem que estar bem esperto para você poder defender a sua vida. Defender a sua vida e a vida dos seus colegas de profissão que estão do seu lado. Então por isso a importância do treinamento. Falado agora, puxado a orelha das escolas melhorarem a formação e a reciclagem, puxado a orelha dos vigilantes que tem que treinar mais, estar mais preparados psicologicamente, treino técnico e também fisicamente, porque confrontos desgasta muito a parte física, temos que puxar a orelha agora da nossa legislação, que é velha, antiga e defasada e nos deixa com esses armamentos precários e ridículos comparados ao armamento que a criminalidade e a bandidagem usa. Então, nós precisamos urgente de uma troca de equipamento, de uma melhoria na formação, uma melhoria nas extensões, uma melhoria na reciclagem, uma melhoria de equipamento, uma melhoria de calibre. Ah, Ulisses, vai ficar caro, vai ficar difícil, vai encarecer, o empresário vai ter que custear, a segurança privada é caro, as escolas vão ter que arcar com os custos, porque nós precisamos de um equipamento melhor. É inadmissível um vigilante ser atacado de fuzil e ele ter só um 38 ou um A12 para reagir. Tem que ter no mínimo uma carabina 40, uma carabina 9, um fuzil, né? Tem que ter equipamento aí de altura para reagir, porque são vidas que estão ali. Você não tá lidando com mercadoria, ah, é uma câmera que deram um tiro e quebrou a câmera. Não, se um cara der um tiro e morrer, é uma pessoa que morreu. É uma pessoa que não vai viver mais. Então, o vigilante, independente de custo, de dificuldade, de processo que se vai ter para isso, tem que ter um equipamento, tem que ter um treinamento melhor. Esses são os meus comentários para o Segurança Privada Notícias. Um abraço, Edirlan. Um abraço a toda a audiência. Sua vida, sua prioridade. Parabéns mais uma vez aos vigilantes que aí botaram os vagabundos para correr. Fui. Show de bola, Ulisses Costa, mais uma vez aqui, dando sua contribuição com excelentes comentários. Lembrando que o link do canal do Ulisses está aqui na descrição. Depois você vai lá, entra e se inscreva. Prazer, meu nome é Matheus. Há 3 anos atrás, eu comecei a pesquisar sobre os vídeos de vigilância. Eu gostava bastante da área e estava querendo conhecer um pouco mais como funcionava, quais as áreas que podia atuar, né? E encontrei uns vídeos do Edirlan, né? Vídeo de escolta armada, VSPP, as experiências que ele teve como na escolta armada com a tartaruguinha, esquema do VSPP que os caras não tinham denodo e saíram fora na hora H. Depois de um tempo, eu consegui juntar um dinheiro para fazer os cursos de vigilante e suas extensões. O que eu fiz? Pedi as contas do meu emprego e dia 10 de março ia começar o meu curso. Beleza. O que eu fiz? Lasca cursinho para me aprimorar. Fiz o curso de segurança bancária com o Edirlan. Não sei se vocês vão conseguir ver. Fiz curso de segurança de hospitais. Gerenciamento de crises, que é com o Ulisses também. Um ótimo instrutor, ensinou várias coisas que eu não vi nem na própria escola, tá? E plantonista de escolta armada. Esse plantonista de escolta armada, se você fizer antes de fazer a extensão de escolta armada, que foi o que eu fiz, você tira de letra o curso. Você vai tirar de letra a extensão e você vai se destacar na própria sala de aula, que foi o que aconteceu comigo. Me chamaram para entrar na CTS, não sei se vocês conhecem. Assim que eu tinha terminado de fazer o curso, eu só não entrei porque, como eu tenho minha família, eu não consigo ficar muito tempo fora de casa, né? E quem faz escolta armada sabe, às vezes você vai ficar semanas fora de casa. Então eu tava procurando alguma coisa patrimonial, tá? Então beleza. Fiz os cursos. Dia 10 de março começou meu curso de vigilante. Dia 20 deu a pandemia. Me fudeu. Pensei em desistir? Jamais. O que eu fiz? Como antes da pandemia eu já tinha feito o curso de segurança bancária, segurança de hospital, mano, vou investir em mim mesmo. O Edirlan falou do curso de plantonista de escolta armada, primeiro dia eu já tava lá, pô, curso de gerenciamento de crise, vamos embora. Por quê? Tô investindo em mim mesmo. Investimento, quando é pra nós, conhecimento, nunca é demais, gente. E os cursos dele é barato. Paguei, acho que foi R$120, né? 150.
Tem um monte de gente que gasta isso daí com cachaça. Então eu quero fazer esse vídeo aqui pra agradecer o Edilan. Dia 13 do 9, falei, vou procurar emprego, eu tô muito tempo desempregado. Desde fevereiro, dia 18 do 9, uma empresa me chamou, eu não sabia qual era o posto. E fizeram uma entrevista comigo e viram que eu tinha esses cursos complementares. Da onde é esse curso complementar? Falei, é da ISPP, do Edilan Soares. O cara não conhecia, o cara chegou pra mim e falou assim, tá bom então, o que você aprendeu? E eu comecei a desenrolar com o cara. Mal sabia eu que o posto era para um hospital. Graças ao conhecimento que obtive, eu consegui conquistar a vaga, graças a Deus. Dia 13, ó, demorei 5 dias. E mesmo assim, se eu não quisesse esse emprego, eu já estava contratado pela CTS, como escolta armada. Mas graças a Deus, como o Edilan fala, a oportunidade e o preparo me encontrou. E eu consegui, agora eu tô empregado, né? E você pode ser como eu. Você pode se preparar com pouco investimento e tá empregado por aí, tá? Eu quero agradecer ao Edilan por esse curso fabuloso. Muito obrigado a todos vocês. Fiquem com Deus e obrigado por estar escutando esse meu depoimento.